falta duas coisas fundamentais. Primeiro, vontade política das instituições. Segundo, vontade política do povo brasileiro em colocar a corrupção como uma das suas prioridades a serem exterminadas da nossa vida. Enquanto a sociedade brasileira achar que é o poder judiciário achar que é o poder executivo achar que é o poder legislativo, ou achar que é o Ministério Público, a corrupção vai continuar campeando o nosso país. Nós fizemos uma comissão coordenada através do Instituto da Cidadania, que é um instituto que nós ainda estamos criando, não está criado, né, que tem a participação de pessoas importantes nessa luta. Tem o delegado da Polícia Federal, Paulo Lacerda, tem aquele juiz de Brasília, juiz federal, Castelo Branco, tem o Osiris Lopes, Federal, tem o Aristide Junqueira, tem o Bisol, tem gente do Ministério da Justiça, tem gente do Tribunal de Contas da União. Ou seja, nós queremos fazer um mutirão, né, e possivelmente venhamos a fazer debate específico aqui na USP para discutir essa questão. Vamos fazer um mutirão para ver se a gente coloca o combate à corrupção como uma das coisas prioritárias também na nossa atividade política. E eu, que não tinha lido muita coisa, né, comecei a ler um livro chamado México em Transe, e eu estou achando que a semelhança entre o Brasil e o México é tanta que nós não temos muito tempo a perder. Até porque a semelhança é tanta que aqui também já se começa a falar em eleição, né? Como se nós já tivéssemos acabado com a fome, já tivéssemos feito a reforma agrária, já tivéssemos resolvido o problema do emprego, da educação, da saúde. Ou seja, então já se começa a falar de reeleição e o presidente aparece na Argentina com uma cara de bonzinho, dizendo: olha, eu não quero, isso é coisa do Congresso, sabe como é que é? Eu não quero, mas se o Congresso quiser, eu até aceito. Quando, na verdade, no governo sério, nenhum ministro fala coisa que o presidente não quer. Portanto, se o Sérgio Mota está dando palpite, é porque tem um dedinho do Fernando Henrique Cardoso para que o Congresso aprecie imediatamente a questão da reeleição. E nós achamos isso um assinte para um país que não resolveu nenhum dos seus graves problemas. Pelo contrário, os problemas estão se agravando, porque enquanto nós falamos em direitos humanos, sabe, de boca bem aberta, nós temos dois presos políticos no complexo de Carandiru, que é o companheiro Márcio e a Teodoro Teolinda, que são os companheiros do Sem Terra, que estavam acampados no portal do Paranapanema. Tá? Um outro recado que eu queria dar para vocês, uma outra coisa que eu queria falar para vocês é o seguinte: eu atrasei um pouco por causa do trânsito. Né? Vocês, o trânsito é um inferno. Se tiver um otimista muito grande, defensor do governo, vai dizer: bom, o trânsito está ruim porque o povo está com um bom poder aquisitivo, está podendo comprar muito.
chega lá com flores de hortelãs, né? Com muita paciência, discutindo, questionando muito o PT, questionando como sempre, ele questionou até os outros dias, ou seja, questionando o PT, mas depois de algum tempo, mesmo questionando o PT antes que ele entrou no PT, e continuou questionando o PT dentro do PT, né? Que foi praticamente o resultado da conversa que nós tivemos no sindicato. Olha, professor, o partido que o senhor quer criar só vai ser possível de ser criado na hora que o senhor entrar dentro dele e ajudar a gente a fazer esse partido. Porque, né, sem a sua presença será difícil. O Florestan entrou no partido, sempre foi um militante assíduo, não é que ele participava de tudo, não, mas participava de todas as coisas importantes que nós fazíamos, participava de todas as reuniões do diretório do PT, era o primeiro a chegar nas reuniões da bancada do partido, né? Só saía depois de discutir todos os assuntos, não era daquele que ficava levantando, atendendo o telefone celular e saindo, não. Ele ia para a reunião compenetrado da importância de dar a sua contribuição contra ou a favor.
história de negociação é uma coisa mais complicada do que as pessoas possam imaginar, né? Eu, quando estava no sindicato, em 1978, 79, 80, muitas vezes a gente montava a comissão de fábrica e sempre chegava um ou outro trabalhador que participava da comissão de salário, sempre desconfiando que a diretoria está fazendo coxado, que a diretoria não está sendo dura, que a diretoria está afrouxando com muita facilidade, porque a diretoria não está conseguindo tirar do patrão, sabe, tudo aquilo que pode tirar. Simplesmente o que eu fazia era falar para o cara: então, a partir de amanhã é você que vai negociar, você vai conseguir tirar da leite daquela pedra na negociação. Na primeira reunião que a pessoa ia, a pessoa voltava e falava: não, não, não está legal, né? E o Florestan, na primeira reunião que ele participou, foi interessante, né? Eu diria que ele mudou para melhor, né? É que ele começou a compreender que a nossa conquista não era a briga interna da bancada, a nossa conquista era o que a gente conseguisse extrair do Fiuza, por exemplo, do Zé Bonifácio, por exemplo, do Gastão Henrique, por exemplo, do Zé Lourenço, por exemplo, do Roberto Jefferson, por exemplo, que eram figuras, né, muito duras e muito grotescas do ponto de vista, né, do pensamento político. E aí o Florestan passou a trazer para nós as coisas que tinha sido o máximo que ele tinha conquistado lá, e nós é que passamos na bancada a ser contra as coisas que o Florestan fazia para nós, porque achávamos que era insuficiente aquilo. Mas o Florestan, nesses 8 anos de deputado, ele teve um comportamento que, se 50% dos deputados seguissem, eu acho que nós teríamos um Congresso muito melhor do
construir na sua cabeça o seu projeto de socialismo. E quem sabe aí, com essa liberdade de repensar, né, o socialismo, quem sabe nós sejamos efetivamente capazes de criar o algo novo que a gente vem tantos e tantos anos propondo a criar no Brasil. Eu, sinceramente, acho que só é possível a gente dar esse passo, né, de uma nova sociedade, se a gente criar um novo ser humano, criar uma nova mentalidade, porque do jeito que nós temos gente errante nesse Brasil, nesse mundo, ou seja, é muito difícil a gente colocar em prática determinadas ideias, né? Somente quem sabe que com muito, mas muito debate, quem sabe com o tempo razoável. E o Florestan Fernandes, ele tinha uma coisa, eu diria, mais importante, ou seja, é que ele não era visto por nós do PT como um militante comum. Isso que é engraçado, ou seja, ele era respeitado por todas as tendências do Partido dos Trabalhadores, sabe, tanto pelos mais à esquerda como pelos mais à direita. Ele era respeitado, ele era uma espécie de unanimidade, mesmo quando não se concordava com o que o Florestan Fernandes falava, se respeitava o que ele falava pela autoridade que ele tinha conquistado neste país, né? Pelo seu comportamento, pela sua postura histórica, né? Ele poderia ter feito como tantos outros, né? Ele poderia ter feito como tantos outros. Ele não mudava de posição, né? Ele poderia até flexibilizar as suas ideias, mas sem abrir mão dos princípios que nortearam a sua trajetória política, né? E vocês aqui, muitos conheceram ele muito melhor. Bem, vocês sabem, aqui nesse seminário, vocês vão discutir, quem sabe, muita coisa sobre o marxismo. Vocês vão, quem sabe, aqui nesses 4 dias, com muita gente fazendo debate, quem sabe, muita novidade aparece. Vocês sabem que eu não sou um marxista e nem tampouco sou um profundo leitor das obras de Marx, né? Muita gente até me questiona tudo isso. Agora, do pouco que eu li, uma coisa Marx e Engels tinha, sabe, com muita convicção, que era a necessidade da classe trabalhadora se organizar politicamente e, consequentemente, a classe trabalhadora ter, sabe, um partido político. O que é estranho é que no Brasil, quando nós propusemos a ideia de criar um partido dos trabalhadores, a gente não tinha uma definição ideológica desse partido. O que a gente tinha era vontade cega, uma vontade muito grande de fazer com que a classe trabalhadora tivesse o seu próprio instrumento político. O que é estranho é que muita gente, em 1980, mesmo se dizendo marxista, mesmo sendo pessoas bem conceituadas junto à esquerda, sabe? Essas pessoas não só não quiseram participar da criação de um partido nesses moldes e ajudar a definir que tipo de partido seria esse, né? Como não fizeram uma opção mais à esquerda. Até porque, como nós não tínhamos a definição ideológica precisa, era difícil criar algo mais à esquerda ou mais à direita. A gente não tinha essa coisa. E muita gente preferiu, em 1979, 1980, né, 81, a defender, por exemplo, a permanência do PMDB. Está cheio de gente de esquerda que adora fazer palanque para a direita, né? Nem que ele seja um só, mas ele se acha o seguinte: eu sou a parte popular do candidato popular, né? Nós estamos cansados de ver a história desse país, sabe, dar essas voltas, né? E muita gente boa. Eu lembro que quando nós fizemos a reunião no ABC para criar o Partido dos Trabalhadores, o Fernando Henrique Cardoso estava lá. Uma das razões que eles não queriam era porque o nome não podia ser Partido dos Trabalhadores. Uma outra razão que eles não queriam é porque essa ideia não tinha surgido dele, tinha surgido dos próprios trabalhadores. Então, isso para um grande intelectual como Fernando Henrique Cardoso talvez fosse demais, né? O príncipe da sociologia, sabe,
participava, falava, discutia, escrevia, né? Não tinha dono dentro do partido, não tinha alguém que pudesse falar, o professor Fernando é meu ou é da minha linha, não. Ele era uma pessoa de muita força política, portanto, de um grau de independência muito grande dentro do nosso partido. Pois bem, uma coisa importante era a disciplina do projeto. Tem gente que não compreende o que é disciplina. Eu, sinceramente, não acredito em nada que não tenha disciplina. Não acredito, sabe, num sindicato forte que não tenha disciplina. Não acredito num partido forte que não tenha disciplina. Tudo tem que ter uma certa disciplina, ou seja, tem que ter uma certa, sabe, um certo respeito às decisões, um certo cumprimento, sabe, às funções que as pessoas exercem, né? Porque senão a coisa não funciona. É, não funciona. E o Florestan Fernandes tinha essa visão. Eu não sei se pela cabeça marxista do Florestan Fernandes, ele tinha essa ideia muito forte, de ser um companheiro disciplinado dentro do partido. E ele, eu lembro que na última participação dele no Diretório Nacional, né, eu contei aqui do que é lealdade política, né, e eu vou repetir aqui. Eu era um assinante da página 2, daquele artigo da página 2 da Folha de São Paulo, aquela coluna que escrevia Florestan, Deltan Ribeiro de Moraes e o Fidel. Eu era o titular. Depois da previsão de que eu era candidato a presidente da República em 89, a Folha de São Paulo resolveu pedir para que eu deixasse de ter aquele espaço e deu para o Florestan Fernandes. Né? Passadas as eleições, eu perdi as eleições, o Florestan Fernandes mandou cópia para mim de 3 cartas que ele mandou para a Folha de São Paulo, dizendo que não era justo ele estar escrevendo na página 2 da Folha de São Paulo, porque aquele cantinho tinha sido meu e a Folha de São Paulo deveria devolver aquele espaço para mim. Eu ponderei ao Florestan que era preciso parar de escrever carta para a Folha antes que ela tirasse ele e não colocasse a mim, colocasse alguém, como fez agora. Não que o Darcy Ribeiro não mereça ter, né, um cantinho na página 2. Merece muito ter um cantinho na página 2. Agora, o PT é um partido político tão importante na história do Brasil de que não podia ficar sem uma voz do PT naquela página 2 da Folha. Né? Então, o Florestan Fernandes era tão leal que, mesmo sendo titular e ganhando uma tirelinha qualquer, né, ele exigia da Folha de São Paulo que devolvesse a mim aquele espaço, né, que não foi devolvido. Né? Quando o Florestan Fernandes, para vocês terem ideia do que é respeito, companheirismo e ao mesmo tempo disciplina, quando o Florestan Fernandes, e eu vinha cansando de falar para ele que estava na hora dele parar de ser deputado, eu achava que
garanta que a saúde pública trate com o mínimo de decência as pessoas deste país. Que uma figura do nome do Florestan Fernandes, da importância do Florestan Fernandes, que nunca aceitou favores, ou seja, muitas vezes eram oferecidos para ele coisas especiais que ele nunca aceitou, ele achava que ele tinha que ser tratado como todo mundo. Se o modo da envergadura dele morreu por descaso, a gente aqui imagina quando vocês, ou qualquer um mortal comum nesse país, precisar de um médico público, né? Então eu acho que é uma tarefa não em defesa apenas de resgatar a honra do Florestan Fernandes, mas é, sabe, de denunciar e aproveitar a denúncia para ver se a gente melhora o tratamento público neste país. Bem, agora eu queria dizer uma última coisa para vocês ainda sobre o Florestan Fernandes. Se o Florestan Fernandes estivesse aqui, ele possivelmente fosse dizer para vocês o tipo de projeto de socialismo que ele gostaria de construir, né? O tipo de sociedade que ele queria construir neste país. Possivelmente cada um de nós tenha na nossa cabeça um tipo de sociedade justa, um modelo de democracia, né, que a gente quer criar. Eu queria aproveitar meus próximos 5 minutos para falar sobre a questão do socialismo. Eu tive a oportunidade de, no encerramento da campanha política de 94, na primeira reunião de avaliação, eu dizer claramente o seguinte: o socialismo, na minha opinião, ele está mais vivo do que nunca se nós soubermos trabalhar a ideia do socialismo fazendo uma proposta objetiva para que o povo não veja como modelo de socialismo o que tinha na União Soviética ou o que tinha na Alemanha. Tá? Apenas para dar 2 exemplos. Né? Ou a gente vê o que mostra, por exemplo, em Cuba. Né? Então, eu acho que essa coisa precisa estar mais viva. Mesmo aqueles que não querem socialismo como alternativa, não podem se fechar à ideia de debater. Não podem se fechar à ideia de discutir. Ou seja, a tese do neoliberalismo, né, que começou com uma força muito grande, sabe, com Margaret Thatcher, e que está fincando os pés no nosso país, da mesma forma que fincou na Argentina, que fincou na Venezuela, que fincou no México, essa tese, na minha opinião, embora já esteja vazando água em outros países, no Brasil ainda é uma promessa como se fosse um jogo de turismo, de loteria esportiva. Ou seja, o povo sabe que jogando na loteria, a probabilidade de ele ganhar é muito pouca. Mas ele sempre acha que ele vai ser o próximo. Então a tese neoliberal, ela oferece essa coisa que a loteria oferece. Ou seja, ela oferece uma oportunidade que o cara está sempre achando que vai ser a vez dele. Quando, na verdade, o tempo demonstrou que os beneficiários são tão poucos que o resultado é empobrecimento da maioria da pessoa. E quando a gente fala na discussão do socialismo, eu quero deixar aqui muito claro, eu não sou daqueles que botam o livro embaixo do braço e aquele é o meu modelo acabado. Não, não sou, não quero. Eu sou maluco por debate, eu sou doidinho por discussão, eu sou favorável a que haja, sabe, opiniões contrárias, que haja divergências, que haja controvérsias, ou seja, não existe uma coisa definida, uma coisa acabada. Nós precisamos construir, e construir no Brasil e construir no restante do mundo, e primeiro construir na cabeça da esquerda neste país. Construir na cabeça da esquerda. Debater isso com a juventude, debater com muita força, possivelmente sem a força que o professor Fernandes debateria, mas a gente tem que discutir essa questão.
eu acho que depois da queda do muro de Berlim, nós poderemos construir uma coisa nova. Ou seja, construir um tipo de socialismo que o partido não se meta à besta de ser o tutor da sociedade. Sabe? Que o Estado não queira ser o todo-poderoso, que ele pode tudo e a sociedade não pode nada. Até porque, se a gente não pensar assim, a gente passa a impressão que discutir socialismo é incompatível com a discussão sobre a democracia. E, para mim, não há socialismo sem democracia e não há democracia sem socialismo. É preciso, inclusive, discutir os parâmetros da democracia que nós vivemos neste país. Porque aí a gente entra na questão da cidadania e a gente vai perceber o quanto nós estamos longe de sermos um país democrático. Né? Ou seja, muita gente pensa que democracia é apenas o direito de gritar, de estar com fome. Não. Democracia é mais do que isso. Não é apenas gritar, é comer. Né? Democracia não é gritar que está desempregado, não é ter emprego. Democracia não é gritar que quer terra, é ter a terra. E isso são valores que não é compreendido pelos milhões de ninguém que tem por aí, né? Pelos milhões de brasileiros que estão desertados. Por isso eu acho que esse seminário, ele poderá trazer, não apenas para aqueles da universidade, mas eu diria para nós que militamos politicamente nesse Brasil, quem sabe um novo alento, quem sabe alguma coisa nova, ou quem sabe, mesmo que seja uma coisa mais velha, mas que esteja uma roupagem nova do ponto de vista de ser entendido com mais facilidade por aquelas pessoas que a gente quer atingir. Por isso eu quero terminar parabenizando não apenas o coordenador, mas parabenizando as pessoas que pensaram no seminário. Eu acho que é o momento da gente repensar o Brasil. Não dá apenas para ficar dizendo que o neoliberalismo é isso ou aquilo se a gente não tiver propostas alternativa. E fazer propostas alternativas significa a gente ter competência política, significa a gente ter abertura política para aprender a conviver democraticamente com as pessoas que não pensam iguais a nós. Sabe? A essência da atividade política está na convivência entre pessoas que pensam diferentes. Obviamente que a gente não precisa necessariamente chegar, né, até o Fernando Henrique Cardoso chegar aí do PFL. Não, a gente pode parar um pouco antes, né? Mas tem personalidades interessantes, tem gente de outros partidos políticos interessantes, que eu acho que a gente pode, dependendo dos temas e do assunto, chamar essas pessoas para discutir. E a responsabilidade, lógico, que vai cair nas costas da universidade mais uma vez. Vai cair nas costas da universidade. Aliás, eu queria fazer uma crítica, já que estou dentro da universidade. Quer dizer, eu não sei por que a universidade está tão calada, tão quieta, diante das coisas que acontecem nesse Brasil.
da política tributária, vai vir o quê? Vai vir o custo Brasil. Essa é a mais fantástica. Ou seja, o desemprego está acontecendo no Brasil porque o trabalhador brasileiro custa muito caro. Essa é a tese. É só pegar os estudos que a Fiesta está fazendo, já tem vídeo que a Fiesta, já tem livrinho provando que o trabalhador brasileiro é muito caro. E qual é o argumento deles? Para cada dólar que a gente paga de salário, tem um dólar que a gente paga de tributo. E aí eles colocam como tributo férias, encargos, férias, 13º, né? Coloca tudo isso. O que eles não se lembram é que no setor manufatureiro, enquanto no Brasil a hora de trabalho custa 2 dólares e 68 centavos, na Alemanha custa 26 dólares. Então, o trabalhador brasileiro ainda está muito, muito longe de ser custo para as empresas. O dia que os empresários brasileiros olharem o salário como renda e não como custo, e eles perceberem que o salário melhor que o trabalhador possa ganhar é a oportunidade que ele tem de produzir mais e vender mais, quem sabe a gente possa gerar, sabe, as oportunidades que nós tanto queremos nesse Brasil. Então, nós precisamos nos preparar para isso. E quem melhor do que a universidade, se não sozinha, mas junto com o sindicato, promover esse debate? Quem é que tem dinheiro para investir em pesquisa, para ir fundo e poder mostrar para a sociedade? Porque se o Lula vota, ah, esse cara é tão comissão, esse cara é contra tudo mesmo, então, sabe? Mas se é a universidade que mostra, passa a ter um certo valor, passa a ter uma certa respeitabilidade. É saber se a universidade está disposta a cumprir com esse papel. Tá? Não de ser um contraponto contra esse ou a favor daquele governo, mas de ser um contraponto às mentiras que são contadas, sabe, diuturnamente nesse país. E que as pessoas não se mexem. Parece que está todo mundo atrofiado. Né? Parece que está todo mundo paralisado. Então eu acho que nada melhor do que aproveitar uma homenagem ao Florestan Fernandes para fazer o desabafo, que eu tenho certeza que se ele fosse vivo, ele estaria fazendo no meu lugar. Por isso, muito obrigado e parabéns ao Florestan.
distribuindo boletim. E depois distribuía 500 mil boletins e aparecia no sindicato sem trabalhadores. Aí a gente ia lá e falava: nós convocamos, os trabalhadores não vieram. Cheio de razão e a dormir com a consciência tranquila. Mas um dia a gente descobriu que não, peraí. Por que que o sindicato tinha que vir? Por que que o trabalhador tinha que ir ao sindicato para ouvir o que o sindicato tinha que dizer? Por que que a gente não ia na porta de fábrica? E aí então, as assembleias que a gente fazia no sindicato, a gente deixou de fazer no sindicato, a gente ia fazer aonde estava o trabalhador. A gente ia fazer às 5 horas da manhã na Volkswagen, não sei se aqui alguém trabalhou na Volkswagen, ia fazer 6 horas da manhã na Ford, 5 horas da manhã.
das empreiteiras para eleger o José Dirceu e o próprio governador do Espírito Santo, Vitor Buaiz, que teve também o apoio das empreiteiras, que foi reconhecido pelo próprio PT, através de estudos. Quer dizer, não há uma contradição entre um partido que se diz de esquerda e recebe apoio de empreiteiras, inclusive o próprio governador do Espírito Santo é contra a quebra da estabilidade, ele é a favor da quebra da estabilidade do funcionalismo público. Onde a coerência? Eu acho que é necessário que o PT esclareça isso. Eu também queria me colocar como Lula assim, não, como não marxista, né? Pelo menos por enquanto, eu não sou marxista também, né? Mas eu acho que sou totalmente leigo, sem muito pouco conhecimento em relação ao marxismo. Mas eu acho que os próximos lados baixos, assim, eu acho que o marxismo pretende construir uma sociedade totalmente sem classe, totalmente igualitária e livre, né? Eu acho que sendo que para que essa sociedade seja alcançada, é necessário passar por um processo, né, de transição que é o socialismo, né? Que é tem que ser conduzido pelo proletariado revolucionário. Eu acho que, em geral, é isso. Então, eu acho que o Lula fez uma crítica à esquerda tradicional do Brasil. E também colocou um espécie de tomar o que tinha na União Soviética da Alemanha como referência. Eu acho que a burguesia sempre critica e o setor da esquerda também critica o socialismo que foi construído na União Soviética. Mas eu acho que nós devemos não só combater os erros, os desvios e as situações do socialismo no Soviético, mas também exaltar os acertos, as conquistas, né? É importante isso. Agora, o Lula fez essa crítica que o setor da esquerda do Brasil, o setor da esquerda tradicional, não tem aquela preocupação em organizar o povo, né? Eu também, eu acho que eu estou de acordo com o Lula em particular, porque e até os partidos, inclusive alguns da minha marxista-leninista, devia levar em consideração uma frase do Lenin, um texto, não esqueço o livro, onde o Lenin disse que o partido tem que vir a público e reconhecer abertamente os seus erros. O partido, para conquistar a confiança do povo, precisa vir a público e reconhecer abertamente os seus erros. Não só crítico, mas autocrítico. Agora, pergunto ao Lula o seguinte: o que é mais perigoso? É você não estar organizando o povo como deveria, embora tenha uma identidade, uma fisionomia ideológica? Ou é o partido não assumir claramente assim, um projeto de construção
e os meios de comunicação, o partido e a sociedade. Por quê? Porque a universidade prefere criar vaga de estacionamento para os burguesinhos virem estudar, tá? Etc, etc, e tomar cerveja, tá? Do que investir dinheiro, por exemplo, em equipamentos comunitários, que poderiam transformar esse edifício aqui, por exemplo, do Departamento de História e Geografia, que é um edifício super aberto e acolhedor ao público, né? Poderia transformar isso aqui numa casa de cultura extremamente comunicativa, só que o reitor e a prefeitura preferem erguer um muro de 4 metros e meio ao redor da universidade, tá? E na hora que a gente vê, o muro já está erguido. Tá? Na hora que a gente passa pelos portões, a gente vê os trabalhadores já erguendo o muro e a gente tem o mínimo de acesso à informação, porque o Jornal do Campus informou que haveria uma reforma na Praça do Relógio há um tempo atrás, mas não deu nenhuma informação a respeito da planilha de custos, etc, etc. A gente gostaria muito de poder participar da discussão dessas verbas, etc, etc, que estão sendo gastas com empreiteiras, tá? Só que a gente está buscando constituir um espaço de discussão para isso. Eu iria colocar a proposta apenas na sexta-feira na plenária dos professores, mas como eu já entreguei um rascunho para o Centro Acadêmico, para a revista Temporais, a Marisa estava de prova, que eu entreguei um rascunho para ela, e para a chefia do departamento, né, eu já vou abrir aqui a proposta, né, aproveitando a sua presença, que é de construir uma cooperativa livre universitária. Porque a verdade é que existe muito potencial, muito recurso humano, muita discussão de qualidade, o que falta é apenas oportunidade de cooperar. Tá? Precisamos constituir esse espaço de cooperação. Última pergunta, já que ele disse a verdade das coisas que eu falei. Congresso
as tendências que disputavam os espaços dentro do PT. Talvez tenha sido um erro meu não ter divulgado. Aonde eu questionava as nossas falhas de organização, eu questionava de que a lógica do PT não pode ser apenas a lógica determinada pelas tendências. Hoje, quando você vai para um congresso, né, isso em qualquer partido político, assim, mas no PT não poderia ser assim. Hoje, quando você vai para um congresso, cada coordenador de tendência leva no computador o percentual que tem e o grupo delegado. E acertam os centésimos. Né? É 6,72, que é verdade. Né? Então, é uma coisa que eu, inclusive, fiz questão de dizer no pronunciamento que eu fiz, no afastamento meu da presidência do partido, eu fiz questão de detectar essa falha. Fiz uma crítica, não uma crítica no sentido de jogar areia no ventilador, mas uma crítica construtiva do ponto de vista para dizer que nós temos que repensar, porque não é possível falar em democracia agindo assim. Não é possível. Você pode fazer um discurso, sabe, daqueles, sabe, de fazer crocodilo chorar. Você não ganha um voto. O Vladimir Palmeira, para quem não conhece, o Vladimir Palmeira é um exímio orador, fantástico orador. Né? Todo encontro do PT, o Vladimir Palmeira está no banho de oratória. Quanto mais provocado, mais ele está no banho de oratória. E tem hora que ele é aplaudido quase que de pé. Aí na hora que vai votar a tese dele, tem dois votos que não tem delegado. Às vezes, então, só isso por si só mostra a falta, a ausência de democracia, o debate está enfraquecido, né? As ideias já são pré-concebidas e acertadas antes, né? Você não consegue mudar. Então, esse é um dos problemas que eu tenho tentado, com gestos, né? Não pela imprensa, porque eu não quero fazer essa briga com o PT pela Folha de São Paulo, né? Mas tenho com gestos tentado mostrar, olha, está na hora de mudar. Né? Em 1979, eu estava com 4 anos na presidência do sindicato e eu comecei a perceber que vários dos meus dirigentes já estavam pegando vício de ser dirigente sindical e eu queria que eles fossem bons dirigentes sindicais, mas não perdessem o vínculo com a sua origem. E o Ricardo sabe, nós decidimos em 1979 que toda a diretoria do sindicato tinha que voltar para a base. Todo mês, 2 diretores de executiva voltavam para a base e 2 companheiros de base eram desligados para vir para o sindicato para fazer aprendizado do funcionamento do sindicato. Eu tenho chamado a atenção das pessoas. Quer dizer, eu abri mão de ser deputado do PT em 1990 para ver se servia como exemplo de que o mandato parlamentar não pode ser visto como uma profissão. Ou seja, eu só queria ser constituinte, eu não queria ser mais do que constituinte. Então, quando chegou no momento, eu resolvi parar. Né? Porque se você fica 3 anos, 6 mandatos, 8 mandatos, 20 mandatos, você virou um profissional, sabe, do mandato parlamentar. Se bem que eu acho que tem pessoas tão excepcionais no exercício daquela função que pode até continuar. Mas sempre é importante estar mudando. Está mudando de cargo, está mudando de coisa, para poder ver se ajuda o partido a crescer. Eu acho que o PT discute muita ideologia de forma equivocada. Tá? Eu acho que se o PT tivesse a prática, como nós fizemos em Cajamar há 4 anos atrás, de fazer um seminário, sabe, de 3 ou 4 dias, em que a gente trouxe pessoas de vários países para discutir a questão, por exemplo, do socialismo, né? Se o PT fizesse isso de forma ordenada, né, seria prudente fazer seminários estaduais, fazer seminário nacional, fazer seminário regional para discutir isso com temas específicos. O problema é que você está discutindo, sabe, se o candidato vai ser ele ou vai ser ela, e aí vira uma discussão ideológica e não uma discussão política. Aí a coisa não avança. Tem um momento em que você discute ideologia, mas tem um momento que você tem que discutir qual é o candidato que tem o perfil melhor para ganhar as eleições. Porque um partido, depois de 15 anos de existência, não pode mais lançar candidato para marcar posição. Precisa lançar candidato para ganhar. Né? Ou fazer aliança aonde for possível para ganhar. Mas eu acho que nós,
quando os dirigentes estão cansados da reunião, imagina tem mais dirigentes que levam a pena deles, né? Então, eu acho que a gente precisa voltar a discutir de forma mais organizada, né? Com uma discussão mais sistematizada. Veja, eu acho que se é verdade que o companheiro disse que aqui na universidade o debate está fluindo de forma extraordinária, eu quero dar os parabéns. Só que eu queria dizer que não basta debater. É preciso transformar esses debates em política. E quando é que o debate da universidade é transformado em política? É quando ele sai do umbigo da universidade e vai para fora do mundo. Quando nós resolvemos transformar a fome em uma questão política, eu lembro de uma discussão que eu fiz no governo paralelo de 1990, em que a gente chegava à conclusão que a fome era um grande problema social, mas ainda não era um problema político que a sociedade não estava discutindo. E é por isso que nós fizemos a primeira caravana do Nordeste com o tema sobre a fome, é por isso que nós apresentamos o projeto de política de segurança alimentar, né, que era para transformar esse problema social chamado fome num problema político. E ele só passou a ser um problema político quando a sociedade começou a colocar isso na ordem do dia. Então, quando a Hebe Camargo começa a falar da fome, quando o Clodovil começa a falar da fome, quando o Faustão começa a falar da fome, quando o Silvio Santos começa a falar da fome, quando o presidente fala da fome, quando a universidade fala da fome, aí sim a gente transforma a fome num problema político. Né? Agora é preciso saber se a gente vai ter força de resolver esse problema político. Então, eu acho que as discussões na universidade, elas precisam sair do muro, ganhar a cabeça da sociedade, para que a gente possa, né, transformar as discussões da universidade num grande problema político. Né? Outro dia um companheiro aqui, professor, dizia o seguinte: aqui tem, na UFSC tem o Instituto de Estudos Superiores Avançado. Ele perguntava: avançado para quê? Né? Ou seja, eu acho que um instituto de estudos avançados poderia, quem sabe, ser um fórum que nós pudéssemos promover debates avançados. Né? Eu, por exemplo, tenho um pouco de informação sobre a história do curso do Brasil. Né? Nós precisamos pesquisar. E quem melhor para pesquisar do que a universidade? Se eu fosse o Estado, eu teria dinheiro para pesquisar, mas, sabe, sendo um estudo na vida, entendeu? O que eu vou pesquisar? Então, eu tenho que me valer da universidade, tenho que me valer das faculdades que tem pelo Brasil afora. E eu acho que a universidade teria condições de fazer esse debate. Até porque nós estamos chegando num momento que eu estou cansado de ler. Eu leio pelo menos 4 jornais todo dia, né? E de preferência leio 5 no domingo. E eu estou percebendo uma coisa fantástica. Eu estou vendo muita gente que há 6 anos atrás falava, sabe, em novas tecnologias, química fina, novos materiais, uma facilidade de solução dos problemas mundiais enorme, e que hoje essas pessoas estão pensando: tudo bem, a gente não pode ser contra isso, agora, peraí, não está resolvendo os problemas sociais, não está resolvendo os problemas econômicos, não está resolvendo o problema de distribuição de renda, sabe? E a gente corre o risco, sabe, de ver tudo isso muito bonito e ver o povo mais pobre do que estava 10 anos atrás. Então, eu acho que a coisa está evoluindo, é por isso que eu acho que a universidade tem um papel importante, é porque eu estou vendo muita gente da universidade escrever coisas já mudando o comportamento que tinha em 1980, né? 1990. Até porque as indústrias do ano 2000 não serão iguais às indústrias de 1980. Nós vamos pensar, né? Os empresários perderam, né, a pachorra, porque antes eles diziam assim: o empresário tem uma finalidade social, o capital e a empresa têm uma finalidade social. Hoje não tem, hoje nem falam mais isso. Hoje é lucro mesmo. Se tem um computador no lugar de 1.000 homens, que dane-se o homem, o que é importante é, sabe, a concentração de riqueza. E isso começa a mexer com muita gente no Brasil e no mundo. Portanto, eu acho que a universidade, nesse aspecto, pode dar uma contribuição enorme para nós. Eu diria, pode dar para o movimento sindical, pode dar para os partidos e pode dar para a sociedade brasileira. Essa vez a gente pode, né, motivar a sociedade, a universidade, a fazer isso. A outra coisa
mudamos esse país, a nível de movimento popular, a nível de movimento sindical e a nível de partidos políticos, eu acho que nós demos um passo importante. Lógico que ainda falta muito para chegar à perfeição que todos nós queremos, né? E eu acho que um partido político é construído assim, uns mais revolucionários, outros menos revolucionários, né? Como um time de futebol. O time de futebol tem um lateral